Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje neste vídeo vou-vos mostrar uma antiga quinta abandonada, fantástica, ainda com grande parte da mobília no interior, esquecida e deixada para trás pelos donos antes de abandonarem este local. E acerca da história desta casa não consegui já descobrir grande coisa porque não encontrei já documentos com nomes ou datas que me permitissem descobrir mais acerca da história. Contudo, é uma quinta que se nota que já é bastante antiga, sofreu depois várias remodelações e alterações, provavelmente, pelo menos agora mais recentes, em alguma parte da casa, como vão poder ver, os acabamentos já são mais modernos, portanto, deve ter sido remodelada, pelo menos aquela parte, mais recentemente, há menos tempo. Mas, no geral, é uma quinta antiga, ainda com praticamente toda a mobília no interior, bastante interessante, e por isso eu espero que gostem deste vídeo. Aqui seria a cozinha, provavelmente, mas uma cozinha tipo adega, não deveria ser a principal, parece que era mais para convívio, e para servir o vinho provavelmente era produzido nesta quinta, dado que temos aqui este reservatório enorme, provavelmente para armazenar o vinho. Ainda deixaram aqui uma gaiola, vários utensílios de cozinha. Nesta parte aqui temos ainda, seria a cozinha, aqui sim deveria ser a cozinha principal, já não tem praticamente nada de interessante, mas temos ainda um forno a lenha. Uma raquete. Estas coisas decorativas. Vejam os detalhes deste relógio. Muito bonito, sem dúvida. Gaveta. Já estão todas vazias, tal como os armários. E aqui temos ainda um quarto. Seria a casa de banho.
E aqui embaixo, seguindo por este caminho cheio de ervas, vimos dar ao que seria provavelmente a parte principal desta casa. Como podem ver, ainda temos aqui uma máquina de lavar. Talvez esta parte aqui fosse algum salão para festas, para eventos que se fizessem neste local. Aqui ainda temos algumas garrafas de vinho, muito bonitas, mas já estão vazias. Estes licores e destas coisas. E aqui temos ainda um quarto. Com uma cama. Ainda com uma televisão. E aqui dentro desta porta temos mais uma sala de jantar. Uma jarra. E vejam tão giro. Ainda aqui temos vários objetos antigos. Vejam bem esta estátua neste aparador. Muito bonita, sem dúvida. E aqui temos um calendário de 2015. Esta casa deverá estar abandonada ainda não há muitos anos. Vejam bem este banco antigo em madeira, que é um baú. Já está aí vazio. Parte da casa dá a ideia de ser assim, meio recente, meio moderna, só que já está mais vazia. Mas vejam o estado de degradação em que isto já se encontra, com o teto todo a cair aqui em algumas zonas. Portanto, o interior da casa parece não muito antigo, ou melhor, antigo mas restaurado. Já está vazio. Vazio também. A ideia é que nesta parte da casa deve ter sido restaurada. Esvaziaram já alguma mobília. Mas no resto da casa deixaram tudo para trás. Como se fossem voltar e nunca mais voltaram. Vejam este sofá tão bonito. Esta poltrona vermelha. Até estas portas são novas. Novas estas portas. Pois, esta porta vai dar precisamente ao resto da casa, onde nós iremos agora de seguida.
E portanto, aqui temos uma pequena marquise. Ainda aqui com algumas louças. Já com algumas teias de aranha também. Aqui temos mais uma casa de banho. E aqui nesta porta vamos dar a tal divisão onde nós estávamos há pouco, onde temos aqui ainda várias cadeiras bonitas. Vejam bem estas cadeiras. E esta mesa com estes pés, com a madeira toda trabalhada. E aqui em cima da mesa temos ainda um castiçal, um candelabro. Aqui ainda temos uma cadeira de baluço, vejam bem. Mais alguns objetos decorativos. Em louça. Uma terrina e um relógio. Muito bonita esta casa. Nesta parte parece que deixaram tudo como era antigamente. Parece que não esvaziaram nada. Tirando aqui embaixo onde já está vazio. E temos por fim, para terminar esta exploração, a última divisão que nos falta ver nesta casa, que é esta aqui, onde temos ainda um carrinho de chá antigo. Mais uma pequena mesa de centro. Estas poltronas. Muito interessante, sem dúvida. E aqui também já está vazio. Esta porta ia dar onde nós estávamos há pouco, aquela parte mais moderna. E portanto, penso que chegámos à última divisão desta casa, portanto, está terminada a exploração. Espero que tenham gostado deste vídeo. Se gostaram, não se esqueçam de subscrever o canal, deixar um like, comentar, essas coisas todas que vocês sabem. E como puderam ver neste vídeo, esta quinta é bastante interessante. Ainda com praticamente toda a mobília no interior deixada para trás,
pelos donos antes de abandonar este local, o que nos permite ter assim uma ideia de como é que seria esta casa nos tempos em que foi habitada, em que teve vida, em que aqui viveu gente. Existe atualmente uma colónia de morcegos e ratos nesta casa a viver por aí espalhados, portanto serão os únicos habitantes que restam neste local. Contudo, é uma casa cheia de memórias, não consegui já descobrir muito acerca da história do local, praticamente nada, nem quem é que aqui viveu, nem em que datas é que terá sido construída ou que terá ficado abandonada, mas dada a arquitetura terá sido uma quinta muito antiga, certamente, e que sofreu remodelações agora mais recentes, pelo menos numa parte da casa que dá a ideia onde os acabamentos são mais modernos. Mas portanto é um local bastante interessante, espero que tenham gostado e já sabem, também podem acompanhar as minhas explorações no meu Instagram, Facebook, TikTok, blog, os links dessas plataformas estão todos na descrição do vídeo e já sabem que se quiserem ajudar este canal a continuar a crescer, também podem contribuir com um pequeno donativo e o link estará também na descrição do vídeo.